E aí, meu, tudo certo? No vídeo de hoje vai ser uma dica para você melhorar a tua mão fraca. O que é a mão fraca? No caso de uma pessoa que é destra, ela vai ter um pouco mais de dificuldade de fazer algumas aplicações com a mão esquerda, né? A coordenação das duas mãos é diferente, então esse exercício serve para você melhorar um pouco, equilibrar essa questão da coordenação. Você vai precisar de um travesseiro e o teu par de baquetas. Por que do travesseiro? Quando você faz o estudo numa superfície que não tem rebote, que é o caso do travesseiro, você bate a baqueta fica ali, ó. Ela não volta, né? Você trabalha melhor o exercício, né? Você acaba tendo que forçar um pouco mais a musculatura para você fazer com que o exercício funcione bem. Então, o exercício é bem simples, tá? É um paradiddle-diddle. E ali no meio a gente vai fazer uma viradinha ali para alternar o assento da mão. Então o paradiddle-diddle, eu vou deixar na descrição, é bem simples, tá? O exercício vai ser esse aqui, ó. Direita, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda. Vai repetir. Direita, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda. Essa primeira direita é acentuada, tá? Direita, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda. Direita, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda. E a gente vai fazer a viradinha, que é direita, esquerda, direita, direita. Então, a primeira parte completa, tá? Direita, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda. Direita, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda. Direita, esquerda, direita, direita. Acabou. Quando você fizer a viradinha direita, esquerda, direita, direita, você vai começar com a mão esquerda. Esquerda, direita, esquerda, esquerda, direita, direita. Esquerda, direita, esquerda, esquerda, direita, direita. Esquerda, direita, esquerda, esquerda e começa com a mão direita. Entendeu? Eu vou deixar aí na descrição, acompanha aí que se você tiver dúvida, olhando o vídeo aqui, aí na descrição você vai entender bem certinho, beleza? É ideal que você pratique esse exercício com o metrônomo. E outro detalhe interessante que você tem que cuidar é que se você começar a praticar esses rudimentos no travesseiro e começar a doer a tua mão, você para um pouquinho e faz uns alongamentos, tá? O alongamento pode ser esse aqui, não precisa puxar muito a mão, é só para dar aquela aliviada mesmo, né? Aqui, ao contrário, né? Nas duas mãos, claro. E aí você também pode fazer isso aqui com a baqueta, ó, que ajuda também. Você segura a baqueta assim, tá? Você vai colocar a ponta de trás dela virada pro teu peito e daí você vai virar a ponta da frente pro teu peito também e vai entortar assim. Entendeu? Mais uma vez, tá com as duas baquetas aqui, virou essa ponta para dentro, apontando pro peito, virou a outra também e daí torceu. Aí você vai levantar, você vai sentir aí que vai dar uma boa esticada, beleza? Se começar a doer muito a tua mão quando você está praticando, você precisa aquecer. Para fazer o aquecimento, faça toque simples e lento e depois você volta a praticar, tá? É ideal que você tome cuidado aí com isso aí para não ter nenhum problema. Então, o exercício completo ficou assim, ó. Um pouquinho mais rápido. Beleza? Pratica isso aí que vai ajudar muito aí a tua mão fraca.